Oi, gente. O meu nome é Priscila Luiz, mas eu sou mais conhecida como Pri Luiz. Todo mundo me chama de Pri Luiz. Eu estou aqui e eu tenho 5 anos. Eu amo brincar. Eu faço parkour, ginástica olímpica, balé, teatro, faço 1 ano, circo, patinação, bambolê. Eu amo desfilar. Eu amo tirar foto. Eu amo muito. Eu sou atriz e eu amo brincar. Tchau, pessoal. Um beijão. Beijinhos. E tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Inscreve nesse canal. É Pipi Louise. Pipi. E eu tenho Louise, depois desse nome. Mas podem me chamar de Louise, ok? Um beijão!